sabes em que estádio é que nós estamos? No estádio do Dragão. Eu antes de entrar já estava excitado por pisar o Santuário do Dragão. É o melhor clube do mundo. O Porto é muito valiente. E aqui já temos pernia e aqui toado. Principal do bicampeão nacional, como é que é? Oi, é um orgulho, é um luxo. Não é a primeira vez, mas é um luxo. É portista? Ui. Ui. E por isso eu estou assim jovem, é a convivência com os miúdos. É maravilhoso, não é? Eu quando era miúdo nunca tive essa elegância, essa categoria. Liga só, Cristo, alé.